Salve, salve galera do canal, beleza? Como é que vocês estão? Tô tranquilo, gente? Bora lá pra mais um videozão top. Hoje o vídeo é polêmico, tá? Só lembrando pra vocês, a gente tá aqui na Motoasa de Ribeirão Preto, nosso grande parceiro aí, né? E seguinte, vamos falar desse super lançamento aí que foi a Saara, tá? XRE 300 Saara, beleza? Vou falar um pouquinho pra vocês. A Honda anunciou oficialmente aquilo que a gente bem dizer já sabia, tá? Vou falar algumas coisinhas aí sobre o novo modelo e também vou mostrar aqui pra vocês o que a gente já sabe, o que já deu pra pegar por fotos, tá bom? Então vamos lá, já deixa o seu like aí, comenta aqui embaixo, compartilha com um amigo, tá bom? E vamos lá. Rapaziada, lembrando também, se você precisar fazer algum pedido, alguma coisa da Saara, porque eu já vou passar a letra. Isso é especulação minha, não é oficial. Eu acho que vai ser igual da Twister, tá? Preço vai vir com uma promoção muito boa e depois vai subindo, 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 porque a moto vai entregar muita coisa. Então assim, tá a fim de pegar a motoca, corre e pega o mais rápido possível, tá? Então vamos lá, precisou fazer um pedido também, vou deixar meu telefone aqui. Bom galera, seguinte, ó, aqui a gente tem a CB300, que foi lançado no, né, ela foi anunciada no ano passado, 2022, e foi lançada agora nesse ano de 2023, tá bom? E a gente tem a moto que, meu, caiu na graça do povo. A moto é topzera, tá? É, veio com suspensão melhorada, veio com rodas novas, pinça nova, pneu novo, chassi novo, motor novo. A moto inteira nova, veio completaça, tá? E o que a gente viu pelas fotos da Saara é o seguinte: a Saara tá usando esse motorzão aqui, tá? O novo motor da Honda 300 cilindradas com base no motor da 250, que foi desenvolvido para a CRF 250F, depois equipou a Twister 250. Ele foi melhorado e agora a gente está na versão 300 cilindradas dele, tá bom? Essa versão 300 cilindradas tem válvulas maiores, tá? Válvula 27 na admissão, 23 no escape. Ele tem também um pistão maior, tá bom? 6 marchas com embreagem assistida e deslizante, tá? Galerias de óleo também são novas comparado com o modelo da 250. Maior poder de arrefecimento, tá? Maior volume de massa aqui, né, no cabeçote, para ajudar no, na dissipação do calor e evitar aí futuras trincas, né, que nesse caso eu acho muito difícil acontecer. É, a gente tem um vídeo aqui no canal que eu desmontei o motor da minha Twister para fazer preparação de cabeçote. E tá, vou até deixar linkado aqui na descrição para você dar uma olhada lá e ver que realmente é um motor que tem muita margem de segurança, tá? Muito top esse motor, tá? Vai fazer um ano aí que a moto tá rodando sem novidade, galera. É um tanque de guerra e também muito eficiente, viu? Ele originalzinho aí já entrega 26 cavalos, pouca coisa, a gente já tem 30 cavalos de roda, tá? Isso aí no dinamômetro tá ferido, tudo bonitinho. Vou deixar aqui também linkado os vídeos que eu mostro isso na questão de desempenho. Então, Saara 300 vem com esse motorzão 6 marchas, top dos tops, beleza? Então, a gente já sabe disso. Bom, agora eu vou pegar aqui uma 300 do nosso grande parceiro Marcos Lamarca. Enquanto isso, a gente vai trocando uma ideia aqui, que a moto tá ali em cima. Bom, galera, super lançamento. A moto, vocês viram, veio linda. Ah, uma coisa que a gente viu nas fotos foi nas fotos e no vídeo promocional que a Honda fez. Painel. É esse painel aqui, ó. Painel digital, fundo blackout da 300. Farol. É esse farol aqui, ó. A gente tem já nas fotos, dá para identificar que é o mesmo farol da Twister. Setas são as mesmas setas. E agora sim a gente vai moto do Marquinho para mostrar para vocês aí o que tem de diferente, tá? Então a gente vai fazer isso aqui num take só. Eu já aproveito e mostro pra vocês aqui. Bom, então rapaziada, vou mostrar aqui, ó. Ó, a moto aqui do nosso grande parceiro Marcos Lamarca. Então aqui a gente tem a XRE do modelo, né? Foi o último modelo vendido aí, beleza? XRE 300. O que que deu pra ver logo de cara? Só que a gente não sabe.
Ela tem protetores de carenagem, tá bom? É, a XR que lançou tem protetores de carenagem. A gente só não sabe se vai ser acessório ou se já vai vir com a moto. Outra coisa que deu pra perceber no vídeo, ela já vem com um protetor aqui de cárter, tá? De novo, a gente não sabe se vai ser acessório ou se já vai vir incluso na moto. Beleza? Não tem mais o biquinho, tá? Então, remetendo a Saara aí, ela não vai ter mais o bico. Ela ficou aí cara chata. Beleza? Vai ter uma bolha. Se vocês repararem bem, tem entradas de ar igual tem na 300 aqui, ó. Só que tem mais algumas aqui do lado, beleza? Essas entradas de ar é para diminuir a pressão negativa aqui, tá? E a moto tem o melhor desempenho. É, não parecer, né, que você tá andando... É, não ter tanta resistência do vento. Isso aí ajuda a diminuir a resistência do vento, beleza? Muito provavelmente vamos ter aletas que vão direcionar o vento aí, tanto pro cabeçote quanto pro radiador de óleo, beleza? Então a gente já conseguiu ver isso nas filmagens. Outra coisa que a gente conseguiu ver nas filmagens é que ela vai ter balança de alumínio, tá? Então aí, continuando a tradição da XRE, ela vai ter balança de alumínio. Dá pra você ver lá escrito alumínio na balança, só que a balança é pintada de preto, beleza? Então isso é mais uma coisa que a gente tem. Tanque, carenagem, farol, isso aí é tudo diferente do modelo que a gente já está acostumado, que é o modelo da XRE 300, igual aqui do nosso parceiro Marcos Lamarca, tá bom? Então tudo isso mudou. Agora a gente tem que ver se o protetor de carenagem e o protetor de cárter vão ser acessórios ou se eles vão ser já vendidos com a moto, beleza? De novo, balança a gente sabe que é em alumínio, muito provavelmente os aros vão continuar sendo aros Didi, tá? Então a XRE ela entrega aí aros Didi feitos no Japão, melhor qualidade possível, diferente aí da Lander que entrega um aro aí bem, fica enferrujando e tal, os cubo quebra, quadro quebra, enfim. Traseira, rapaziada, a traseira da XRE nova é muito parecida com essa traseira aqui, tá? Deu pra perceber que a lanterna é idêntica, porém o escapamento... Ele já é um escapamento diferente, escapamentão diferente. Me lembrou muito, rapaziada, uma Africa Twin, uma mini Africa Twin. Então você tem muita referência ali da própria Africa Twin na XRE agora Saara, tá bom? Então isso aí é bem interessante, bem bacana. Bom, e é isso, né? Agora é só esperar a moto chegar. Vamos ver qual que vai ser o preço, que vai ser o preço sugerido dela. Eu creio que vai chegar aí como a promoção aqui na minha cidade, na concessionária que eu trabalho, o último modelo foi vendido a 28 mil o modelo standard, igual esse, e 30 mil o modelo Rally, tá? Eu creio que vai chegar mais barato, vamos te colocar aí uns 1.500 a menos, a Honda vai bancar aí essa diferença para realmente ganhar mercado, tá? Igual ela fez com a Twister no lançamento. E galera, conselho, tá a fim de comprar? Compra agora. Meu, a moto já vai vir com pedigree de fábrica. Não tem essa de, vamos ver se vai quebrar, que não sei o que. Motorzão já é o da Twister, que é um baita do motor. Atualmente o melhor motor do mercado aí, refrigeração a ar, ok? 300 cilindradas a ar. Um cilindro é o melhor do mercado, tá bom? Não tô comparando ele com motores dois cilindros, refrigeração líquida. Falando que o refrigeração a ar não tem pra ninguém. Chassi, a gente sabe que a Honda sempre dá uma caprichada, são chassi reforçado, tá? Muito provavelmente painel, farol, isso aí são tipos de coisas que, assim, é muito difícil ter problemas crônicos na Honda, tá? Agora, motor a gente já sabe que já vai vir com pedigree. Então, assim, corre, aproveita essa promoção, não perde tempo, que depois a moto vai subir. Meu ponto de vista é que o preço médio dela vai ser, assim, fácil, 35, 36 mil depois do lançamento, tá bom? Beleza? Então é isso aí, galera. Precisou fazer... tá pensando em pegar. Quer fazer o pedido? Vou deixar meu contato aqui pra você fazer o pedido, fechou? Isso aí, galera. Tamo junto, valeu, falou e é nóis.